Que merda. Arriscou o pescoço por você. Foi escolha dela. Pra lá eu não vou. Então tá. Volta. Vai se fuder, Owen. Mãos pro alto. Cadê a Abby? Você é a garota de Jackson. Me diz pra onde ela foi. Que garantia você nos dá? Se der o que ela quer, a gente já era. Vocês podem sair vivos, eu só quero ela. Mentira. Você. Vem cá. Vem aqui logo, porra! Aponta no mapa onde ela tá. E depois você. Acho bom, seu mesmo lugar. Tá bom. Tá maluca? Ela deve estar morta mesmo. Não vale a pena. Para! Vamos conversar. Pra trás, porra! Aponta onde ela tá. Volta, porra! Me diz onde a Abby tá. Onde é que ela tá? Calma, calma, calma! Ei! Ei! Desculpa. Tá tudo bem. Vambora. Vamos. Tá tudo bem.
certo, tá tudo coberto de neve. Não, quando a gente chegar, já vai ter derretido tudo. Aonde você vai? Tomar um ar. Por que ainda estão acordados? Insônia. Vem ver isso aqui. Pensei em ir pra casa via Ellensburg. Tomara que dê pra chegar em Fall City amanhã. Aí. Eles mereceram o que aconteceu. Mas ela ainda tá viva. É. Tá tudo bem? Tem que tá. Não tô com a menor vontade de passar de novo por Idaho. Você devia estar preocupado é com o que a Maria vai fazer contigo na volta. Já enfrentamos coisa pior. Mas olha só. Eu estava passando por uma área chique da cidade e vi esse colar. É bem brilhante. Acho que é ouro de verdade. Você acha que é ouro? É ouro, sim. Deixa eu ver. Eu sei dizer se é ouro. Se for mesmo, a gente pode dividir o presente? Ah, vai achar seu próprio presente. Como você tá? Tô bem. Ellie. Tô bem. Valeu por voltar pra me ajudar. Se um amigo tá com problema, eu venho. Você é um bobão. Tá certo, então eu digo... que certos amigos não têm jeito, melhor? Melhor assim. Merda! Jesse! Levanta! Mãos pra cima, senão atiro nele também! Não faz isso, Ellie! Sai daqui! Levanta! Agora! Não se atreva, porra! Cala essa porra! Merda! Eu vou atirar! Para! Para! Larga a arma! Larga a arma! Merda! Não, não! Eu sei por que matou o Joel! Ele fez o que fez pra me salvar! É por minha causa que não existe cura, sou eu que você quer! Solta ele! Você matou meus amigos. Deixamos vocês viverem. E vocês desperdiçaram. Você tem que parar com isso. Nossa. Nossa. Deu certo. Por aqui não dá. Talvez dê pra subir no telhado.
Olha aquilo. 1978. Bora lá. Então tá. Abs! Você tá um pouco lameada, meu anjo. Você também. Onde? Aí, ó. Quer saber? Toda vez que você dá um perdido desse, eu escuto um monte de bosta. Ah, fala sério. Acredita se quiser, mas o pessoal se preocupa com você. A mata é segura. Pai. Abs, ela tem ficado logo ali, do outro lado daquelas árvores. E? Vai dar cria qualquer dia. Vamos só ver como ela tá e depois voltamos. Eu prometo. Tá, mas tem que ser rápido. Viu? Eu tenho a minha garotinha pra me proteger. Como soube que eu tava aqui? O Owen me dedurou, né? Ele fez o trabalho dele. O que você fez pra ele falar? Eu pedi. Ei, olha o que eu achei. Uau, 1978. Essa eu não tenho na minha coleção. Pode ficar. É só prometer não fazer besteira de novo. Tá combinado. E por que eu não acredito? Não consigo nem imaginar. Bora, vamos procurar. Pai! Relaxa. Você vai estar com o Owen rapidinho. Ah, merda. Abs. Que? Temos que soltar ela. Tá tudo bem. Fica calmo. Ninguém vai te machucar. Tá tudo bem. Droga. Entrou muito fundo. Beleza. Abs, vem cá. Aqui. Eu vou segurar ela. Tá bom. Beleza. Fica calmo. Calminha. Se acalma. Se acalma. Doutor, você tá aí? Tô aqui, Owen. Quê? Ei, vem cá. Me ajuda a segurar ela. Precisamos de você lá, Owen. Segura ela. Anda. Aqui, toma cuidado. Tá bem. Tá segurando firme? Beleza. Ok. Vai lá, Abs. Quietinha. Quase. Puta que pariu. Tá todo mundo atrás de você. Temos que... Vamos lá. Aí, pera. Pai! O que tá rolando? Vem. É, a gente mandou bem, né? Doutor, a garota apareceu. Que garota? Aquela que a Marlene sempre fala. Encontraram ela nos túneis. Ela tinha uma marca de mordida no braço. Nem sinal de infecção. Não pode ser. Já estão fazendo exames, mas... Você tem que ir lá. Pai. Vamos. Tá interligado com o cérebro. Não tem outra opção. Tem que ter outro jeito. Não tem jeito de remover o espécime sem destruir o hospedeiro. O hospedeiro? Ela é uma menina. Não é uma placa de Petri. Você acha que eu não... Eu tô ciente da situação. E tudo bem matar ela? Não, tudo bem pra mim desenvolver uma vacina que vai salvar milhões de vidas. Quantos vagalumes morreram por muito menos? Foi escolha deles. Você tá me pedindo ou me informando que vai ser assim? Eu tô implorando pra você. E se fosse a Abby?
Olha, tudo que nós vivemos lutando, todos os sacrifícios, as coisas horrendas, tudo isso vai ser justificado nesse instante. Se fosse a sua filha, o que você faria? Eu... Bebe. Eu te trouxe a janta. Obrigado, meu anjo. Olha, Marlene. Vai em frente. Obrigado. Vou lá contar pro Joel. Por quê? Ele atravessou o país com ela. Ele merece saber. Boa sorte na cirurgia. Tomou a decisão certa. Se fosse eu, ia querer que você fizesse a cirurgia. Tá nesse prédio? Esse é meu. Abby. Não! Abby, não olha. Vai! Abby! Vai! Não! Não! Joel! Levanta! Joel, levanta, porra! Para, por favor! Por favor, não faz isso! Joel, por favor, levanta! Não! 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 Queima no inferno, pendejo! Tá fazendo o quê? Manny. Uma limpa. Não, não. A gente veio pegar ele. Só isso. É arriscado deixá-los vivos. Não. Foda-se, porra. Mas é. Sem pontas soltas. Se matarmos eles, vamos nos rebaixar ao nível dele. Eles não fizeram nada de errado. Ah, é? E a minha cara? Foda-se a sua cara. Você devia ter ficado de guarda lá em cima, que nem eu mandei. Sai! Pra trás. Calma, gente. Ou o quê? Pra trás, porra! Calma! Jordan! Vai atirar em mim? Chega! Tá feito.